Modelo 3M, alto padrão de qualidade da Roner. Ela tem 30 botões e 8 baixos, possui uma terceira carreira de meio tons. A afinação desta gaita é Dó e Fá. Possui 5 registros na mão direita, que estão bem justos, todos eles funcionam. É uma gaita em terça de voz. A pressão do fole 100%, sem qualquer vazamento, como eu estou mostrando. A alça da baixaria possui regulagem. Esta gaita acompanha o estojo, como dá para ver nas fotos que eu vou postar junto. Não tem qualquer trincado ou quebrado. É uma gaita em muito bom estado de conservação. Uma bela oportunidade de adquirir um acordeão raro de se encontrar, pelo menos neste estado.